Ricardo, a gente sempre começa perguntando o que, que é uma vida boa, né? A gente gosta muito de, de filosofia, da, do, da ideia de você tentar buscar uma excelência, aquilo que é o, o mais perfeito possível. E eu sei que é uma pergunta abstrata, complexa, e todo mundo que vem aqui a gente faz a mesma pergunta para começar: o que, que é uma vida boa, cara? Você, para você, pela sua vida, o que você viveu individualmente, o que, que é uma vida boa, meu? Então, para mim, uma vida boa é você estar tá muito feliz, né? Você tá muito bem com você mesmo, porque não é a grana que vai fazer você ter uma vida boa, mas sim a sua cabeça, a sua essência, a sua, a sua alma, seu coração. Isso faz você ter uma vida boa. Você está feliz em qualquer momento. Você está bem com você mesmo. Então, eu prezo muito isso. Para mim, eu vejo a vida boa assim: você tá bem com você mesmo diariamente. Quando você fala disso, tem que ter alguns pilares, alguma coisa que te preenche você poder estar tá bem consigo mesmo então é, a gente consegue sair do abstrato para uma coisa mais concreta que, que, o que que te faz bem que você fala assim não realmente isso aqui é uma vida boa então isso, desse jeito São, eu, eu, eu sou um né, eu tenho uma formação católica né, minha mãe foi católica e para mim ter essa vida boa é ser honesto comigo mesmo né, meu ser honesto com o meu próximo, fazer o bem, ajudar as pessoas. Isso me gera uma energia que eu me sinto bem, eu me sinto muito feliz. Então, isso faz eu ter uma vida boa. Então, assim, na minha verdade, ter uma vida boa é você fazer o bem. E isso reflete em você, acaba você sendo feliz. Né? Às vezes a gente está. Parece estar numa situação boa, mas a gente fica com um vazio muito grande dentro do peito. Às vezes eu vejo que esse vazio é a falta de você estar ajudando o próximo, é a falta de você ser humanizado. Então isso deixa um vazio e às vezes a gente acha que não tem uma vida boa por causa disso. Perfeito. Bom, então você joga a ideia de ajudar o outro como completude de te fazer um cara um cara, completo, um cara feliz. É tipo o cara que ajuda o cara a sair da caverna para ver assim, as possibilidades lá fora. Isso faz muito bem e você automaticamente começa a ter uma vida muito boa. Eu indico né qualquer pessoa tentar ajudar o próximo. E não só com grana, mas um conselho, é ser um voluntário. Eu tenho certeza que a partir desse momento que você foca nisso, vocês começam... Sem perceber ter uma vida boa, que você acaba se sentindo útil. Né? Então, esse é o meu, meu lema. Eu, eu gostei muito, e eu acho que essa é a vida boa no final de uma longa carreira. Porque para chegar nessa vida boa. É curtir o bem e poder fazer o bem, normalmente você tem que passar pelas adversidades da vida a vida não é um jeito fácil, a gente nasce já chorando, não é à toa porque você é encarnado, né, você sai do útero, para pra pensar você Verdade. É um mamífero que estava no útero gostosinho naquela, tem aqui um uma hum, delícia, de repente é barulho, tremor você não entende, <laughs> sente fome, sente cólica um mundo horroroso que você é encarnado Verdade. é só adversidade, é só paulada E eu falo muito nas minhas reuniões na minha empresa, que eu falo que a vida ela foi feita para dar errado. Você nasce chorando, se você não nasceu chorando, o médico bate na tua bunda. Você nasce pelado com frio, então a vida foi feita para dar errado. E o fazer dar certo é a nossa evolução. Então tem que dar errado para você fazer dar certo para você evoluir. Se não fizer dar certo para evolução não existe evolução. E nessa vida errada é, eu nasci em 85 na Rocinha, filho de um pedreiro e uma faxineira, não uma cozinheira. Oh, perdão. É e que eles vieram tentar a sorte com todo o nordestino. Acho que nosso Brasil todo foi, né? quem realmente fez o nosso o nosso país foi os nordestinos, vieram, né, imigrante lá do Nordeste, para tentar sorte aqui. Meu pai chegou na Rocinha em 1958. Não sei se vocês sabem o nome porque é Rocinha, sabe o nome? Não. Era uma roça antigamente? Era uma roça. E lá, dentro da Rocinha, tem uma, uma rua chamada Boiadeiro, porque tinha um boi dos bois. Era vários Bois. E aí, por isso que é boiadeiro. Então, ele chegou em 1958. Ele falou que tinha uma casa aqui e outra que você perdia de vista. E ele chegou para tentar a sorte e começou a trabalhar. E o, e o meu pai foi uma história que realmente deu muito errado. Por quê? Os primos dele, dele vieram primeiro, começaram a trabalhar e chamaram ele para ele vir. Para ele poder também trabalhar nessa mesma obra, né? Eles trabalhava de servente. Chegou lá, tava tudo certo. Chegou lá, não tinha essa vaga. Deu ruim. Porra, ele e ele, eles moravam na obra. Não tinha onde, onde dormir, não tinha, não tinha, nada. E aí um primo do meu pai negociou com o segurança da obra, falou assim: "Cara, pô, ele depois de cinco horas todo mundo vai embora, o chefe lá vai embora, ele pode vir só dormir." Aí o chefe olhou assim e falou assim: "Não, vai." Pode, pode. Aí meu pai tinha que sair 5 horas da manhã, olha que loucura. Ele, meu pai, isso era isso é lá em Panema, naquela Praça General Osório. Ele chega, ele sai às 5 horas da manhã, que era antes do pessoal chegar às 6 então ele tinha que sair uma hora antes. Ele ficava de 5 da manhã até as 5 da tarde rodando aquilo ali tudo. Ele E ele fala que, que ele conhece aquilo ali de ponta a ponta. E ele ficou 30 dias passando por isso. E aí, depois de 30 dias, ele conseguiu a vaga nessa mesma obra é né, onde que ele come, começou a trabalhar. Então deu muito errado para ele começar a trabalhar. E aí ele começou a trabalhar. Minha mãe também veio do Nordeste por 15 anos. Eu não sei muito a data, né, o ano que ela veio. E eles se conheceram aqui no Rio, e aí se conheceram, montado a, a família, né, casado tal. E aí nasceu três irmãs, e nasceu eu, eu sou o quarto filho, sou caçula. E uma dificuldade muito grande, né? Imagina, você com um filho hoje é difícil, imagina você com quatro filhos. E a gente passou muito perrengue assim, a gente foi, foi muito difícil assim por de não ter o que comer, assim, foi uma coisa assim bem difícil, mas foi o, o errado que fez dar muito certo.